Após 43 anos de história, a TBC entra na era digital, implementando aqui na nossa sede a melhor estrutura do centro-norte do país. Foram 5 anos de obras e instalação física dos equipamentos para que a TV pudesse operar com o que de mais moderno existe hoje em broadcast. Foram mais de 26 milhões investidos pelo governo de Goiás na modernização da TV. Mais de 100 profissionais envolvidos na digitalização. Estamos, desde agosto de 2016, operando totalmente em digital, antes mesmo do apagão analógico de Goiânia. Com a TV digital, novas possibilidades surgem. A criação de cenários virtuais, sinal de alta qualidade, sistema unificado de informações. Tudo isso para levar para o público uma programação de qualidade. Continuamos sendo a TV com a maior amplitude de sinal do estado. Chegamos em mais de 100 cidades. Logo, logo, todo o estado estará assistindo a TV Brasil Central com a qualidade de sempre, mas com uma imagem totalmente nova e moderna. TVC, somos Goiás, somos HD.